Desce a noite, foge a luz. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me. Boa noite, meu Jesus. Ao final desta quarta-feira, nossos corações se unem em oração. E no Salmo 30, versículo 2, fazemos nossa oração. Senhor, eu ponho em vós minha esperança, que eu não fique envergonhado eternamente, porque sois justo, defendei-me e libertai-me. Toda a nossa esperança está em Deus. Após as batalhas deste dia, o nosso coração repousa nele, porque temos esperança. E sabemos que não seremos envergonhados eternamente, porque Deus nos prepara o céu. E assim queremos viver nele e por ele todos os dias de nossa vida. Iniciemos esta oração da noite, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Anjo da guarda, minha doce companhia, não me desampare, nem de noite nem de dia, até que me entregues nos braços da Virgem Maria. Sob a proteção de nosso anjo da guarda, ao encerrar os trabalhos deste dia, ouçamos a palavra de Deus. Leitura da carta de São Tiago, capítulo 3, versículos de 10 a 12. Da mesma boca sai bênção e a maldição. Ora, meus irmãos, não convém que seja assim. Porventura a fonte faz jorrar, pelo mesmo orifício, água doce e água amarga? Porventura a figueira, meus irmãos, é capaz de produzir azeitonas? Ou videira figos? Assim também, a fonte salina não pode produzir água doce. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esta é uma advertência direta de São Tiago a todo mundo que tem fé, que diz que acredita em Jesus, que quer viver a sua fé, porém, acaba utilizando-se de sua língua para dizer maldições, para xingar, para trazer a outra pessoa a calúnia, a fofoca, e assim destruímos tudo aquilo que acreditamos com aquilo que falamos. Veja o que disse o versículo 10. Da mesma boca sai bênção e a maldição. Mas não deve ser assim, porque a figueira, ela não dá azeitonas, a videira não dá figos, a fonte de água salgada não dá água doce. Quem é cristão e tem fé em Jesus não pode sair dele maldição, mas deve sair bênção. Por isso, nossas palavras devem ser para abençoar. Nossas palavras devem ser para constituir e ajudar a outra pessoa a crescer na fé. O conteúdo daquilo que falamos deve ser o conteúdo essencial para a nossa salvação. E não outros pecados que, através da nossa fala, nós podemos cometer. Que assim seja na nossa vida. Nós cremos em Jesus e queremos viver a nossa fé. E queremos assumir o caminho da bênção e não o caminho da maldição. Não queremos viver como se estivéssemos com um pé em cada canoa. Nós não podemos estar divididos entre Deus e o diabo. Nós temos de ter uma decisão firme e certa por Jesus. E eu repito, São Tiago nos adverte, da mesma boca sai bênção e maldição, mas não pode ser assim. Da boca de um cristão que tem fé, deve sair apenas palavras de bênção e não de maldição. Vamos juntos com você fazer o exame de consciência ao final deste dia e pedir perdão a Deus de nossos pecados e também a graça de recomeçarmos com Cristo. Disse Jesus: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Tenho amado meus irmãos como Jesus nos ensinou? Tenho amado meus inimigos? Peço a virtude do amor em minhas orações?
tenho dito palavras de bênção ou de maldição? E vós, ó Virgem Maria, dai-nos a bênção também. Velai por nós esta noite, boa noite, minha mãe. Nesta quarta-feira, unidos no amor e inspirados na promessa de Nossa Senhora, a Santa Matilde, rezemos as três Ave-Marias, pedindo a perseverança final até o último dia de nossas vidas e que Maria, nossa mãe, nos livre de cair em pecado mortal. Pelo poder que o Pai Eterno te concedeu, ó Maria, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela sabedoria que Deus Filho te concedeu, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo amor que o Espírito Santo te concedeu, rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por vossa conceição imaculada, ó Maria, purificai nosso corpo e santificai nossa alma. Oremos. Ó Deus, que iluminais a noite e fazeis brilhar a luz depois das trevas, concedei-nos passar esta noite livres do tentador, e ao raiar um novo dia, dar-vos graças em vossa presença. Isto vos pedimos por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor Jesus Cristo esteja contigo para te proteger. Esteja à tua frente para te conduzir e atrás de ti para te guardar. Olhe por ti, te conserve e te abençoe nesta noite. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém. Com Deus me deito, com Deus me levanto, com a graça divina do Espírito Santo. Abençoada noite a você e sua família. Boa noite, meu Jesus. Quero agora despedir-me. Boa noite.